Olá pessoal, bem-vindos a mais um vlog da Nuts for Paper. Eu sou a Mafalda. Eu inicialmente tinha começado a fazer estes vlogs em inglês, mas não sei se no futuro irei, vou continuar, mas com eles em português, se calhar faz mais sentido em português, não sei. Se viram os outros ou se já seguem os vlogs, digam-me o que acham. Continuem em inglês, continuem em português. O vosso feedback é bem-vindo. Eu andei desaparecido um bocadinho dos vlogs aqui na Nuts for Paper. Meteram-se alguns trabalhos que não me dava jeito de estar a gravar. Não tenho ido tantas vezes ao estúdio como queria. Mas espero mudar isso agora no futuro. Ainda continuo de volta dos 100 Days of Nuts for Paper. E penso que tenho alguns clipes que tenho que procurar depois no computador quando estiver a editar o vídeo, de algumas coisas que tenho para vos mostrar. Também espero publicar brevemente o making of de uns cadernos que eu fiz para um evento. E que ou sai primeiro que este vlog, ou sai depois. Não sei, depois vocês irão ver. E hoje o que é que eu estou a fazer? Hoje estou de volta de cadernos mini, que são cadernos assim mesmo, pequenininhos, são do tamanho A7. E pronto, é isso que eu vou mostrar e que vou fazer agora. Hoje é dia. Ah, esqueci-me que dia é hoje. Que bom! O dia a seguir ao último vlog que eu fiz aqui para Nuts for Paper. Sim, vou continuar a falar em português. Eu ontem acabei por vir para o estúdio. Acabei por não gravar nada porque depois não deu tempo. Mas eu de tarde, depois de fazer aqueles mini cadernos, vim para o estúdio e acabei por andar aqui em arrumações outra vez. Porque eu não sou capaz de ter as coisas da mesma maneira muito tempo. Por isso troquei aqui duas secretárias de sítio e vou mostrar-vos agora. Daqui do lado direito continua a estante, como já estava, mas eu troquei a estante que estava, a estante, a secretária que estava aqui para aqui para a esquerda, que já vos mostro. Portanto, aqui coloquei a minha cortadora de resmas de papel. É também nesta secretária onde eu vou ter o computador quando o trouxer aqui para o escritório, porque é onde eu tenho a ligação à rede, é onde eu tenho uma tripla em baixo, e pronto, depois tenho aqui este quadro de cortiça onde tenho alguns desenhos, como por exemplo esta ilustração que eu fiz o ano passado para o caderno da Bloggers Camp. Está ali um exemplar que eu também imprimi de teste. Aqui por estes lados está mais ou menos igual. Aqui continua a ser, esta zona aqui continua a ser a minha zona de trabalho, onde eu tenho, neste caso tenho aqui os mini cadernos para serem aparados, e é onde eu costumo fazer grande parte do trabalho aqui do estúdio. Aqui em cima também está mais ou menos igual. Aqui modifiquei algumas coisas, porque transformei esta zona como uma zona de embalagem de encomendas. Assim tenho tudo aquilo que é cartões no mesmo sítio, tenho ali as coisas do correio. E aqui, que era a secretária que estava do outro lado, transformei para a minha zona de colagens,
onde eu faço a colagem dos notepads, que são colados à mão, onde eu tenho ali já uma série de miolos de cadernos já há algum tempo à espera de serem encadernados, ou seja, de fazer-lhes as capas. E também eu tenho aqui algumas capas de A5s para fazer agendas, que já deviam estar feitas, mas ainda não estão. Portanto, tudo aquilo que é colas de encadernação estão aqui deste lado. E é o trabalho que vou passar a fazer aqui, porque esta zona é uma zona onde apanha muito. É a zona que apanha calor mais direto, porque tem a janela, a única janela aqui do meu estúdio. Por isso mesmo eu não gosto de ter aqui coisas, por exemplo, estas capas não são para ficar aqui durante muito tempo, que eu tenho que receio que comecem a perder a cor. Por isso mesmo aqui são coisas que. É um sítio bom para ter a cola, porque as coisas assim acabam por colar mais, ou secar mais depressa. E foi assim as grandes mudanças que eu fiz. Na estante, já agora peço desculpa pela velocidade que eu fiz esta mudança, também andei a arrumar, fazer algumas arrumações ali em cima. Consegui ter ali uma zona onde, que eu precisava ter uma zona onde ter alguns tecidos que eu vou começar a usar nos meus cadernos. E também tenho ali alguma pele sintética que tem que estar direita e por isso mesmo precisava de um sítio para estar direita. Depois aqui é os cadernos que estão em stock. De um lado os A5, do outro lado os A6. Aqui a zona dos A5 ainda vai aumentar mais porque, e os A6 também. Faltam-me as capas duras de acabar de fazer para aquele projeto dos 100 dias da Nancy for Paper. Aqui são os meus livros, aliás, ainda há pouco estava a gravar também para o meu canal de literatura, ou o canal onde eu falo mais de literatura, onde estava a perguntar se gostavam de que eu falasse mais deste género de livros, que são livros de arte e de design. Não são todos os livros que eu tenho deste género, mas são alguns. Aqui tenho mais algumas máquinas. E aqui por baixo tenho algumas caixas com packaging, onde eu tenho. Fiquei sem bateria, tive que mudar a bateria da máquina, como eu estava a dizer, é onde eu tenho também as partes para fazer os pins. Gostava de esquecer aqui do nome. Mas aqui por baixo é onde eu tenho os envelopes. Eu agora só uso envelopes de cartão e preciso também do espaço para os ter. E aquele papel craft que eu uso para embalar também algumas das encomendas e também algum papel que eu quero começar a usar para o interior dos meus cadernos. Isto são algumas pastas que eu tinha arrumadas noutro espaço aqui do estúdio, mas que entretanto agora mudei para aqui porque o meu estúdio é partilhado. E por isso mesmo este estava a fazer com que outra pessoa com quem partilho o estúdio não se pudesse sentar muito confortavelmente na sua secretária e então eu mudei para aqui. De resto, acho que está tudo mais ou menos como a última vez que mostrei. Ah, aqui em baixo também consegui criar aqui um espaço para colocar algum do tecido cartonado. Tecido cartonado não, não é tecido cartonado. É tecido para encadernação. E também tenho aqui plástico de bolhas que tenho que arranjar outro espaço para pôr, que aqui não. Eu preciso desta cadeira, portanto não é o sítio mais confortável para ter isto. Mas tirando isso, foi assim algumas mudanças mais radicais. Como eu tinha dito no pequeno vlog que gravei ontem. Eu acho que vou continuar a gravar isto, vou começar a gravar estes vídeos em português, é mais fácil. Não é que eu tenha dificuldade em falar inglês, mas português ainda é a minha língua, portanto, não sei. Digam-me o que é que acham? Mantenho português, falo inglês. E pronto. E agora vou terminar duas encomendas e vou cortar. A terminar aqueles mini cadernos que vos tinha mostrado anteriormente.
os cadernos mini. Eu vou fazer packs de, penso que 3 cadernos cada. São ótimos para, por exemplo, festas de anos ou até mesmo no Natal, como um miminho. Sim, ainda falta muito para Natal, eu sei. Quem diz Natal diz prenda de anos. E vocês vão ver que eu brevemente vou adicioná-los à loja de tirar fotografia. Agora tenho-los já também lá em casa, porque eu tiro as fotografias em casa, não é no estúdio. São alguns bullet journals de capa mole e pronto, é isso que eu vou brevemente adicionar à loja. Mas assim que adicionar também publicito, tanto no blog como no Facebook e no Instagram and so on. Até ao próximo update.